Perashat Bereshit, recomienzo de Torah. Bereshit, un recomienzo y una de las parshiot más profundas y abrangentes que nos tenemos en la Torah. Nos apenas vamos a pegar un asunto y no precisamente de la creación del mundo. Está escrito en un versículo así. Capítulo 2, versículo 5, dice la Torah. Vekol siah hasadeh terem yeh baretz. Y todos los vegetales del campo, las ervas, ainda no estaban en la tierra. Vekol ese hasadeh terem yitzmach. Todos los pastos ainda no crecerán. Ki lo imtir Hashem Elokim al haaretz, pues ainda Hashem no mandó a shuva. Ve adam ain la abod et adama. Pues el hombre no estaba ainda, Adam Rishon no estaba. Cuando fueron criados estos elementos, en los días cada cual, en su día, Adam Rishon fue criado por último, en la sexta-feira, entonces, Yom HaShishi, el hombre no estaba para Hashem mandar a Shuva. Este es el texto del versículo. Mas, ¿qué quiere decir el hombre no estaba? Adam ain la abodet Adama. Então explica Rashi, em nome de Hazal. Adam Arishon não se encontrava ainda na terra e não ia reconhecer a bondade da chuva. E quando chegou Adam Arishon e viu que a chuva era necessária, então rezou pelas chuvas e espontaneamente cresceram todas as árvores e todos os vegetais, y todos los arbustos y todo lo que nos tenemos de verde en el mundo. Explican Jajamim, toda la creación estaba en la beira de la tierra, en la borda, así, en el tope. Cuando Adam Arishon sintió la falta de la chuva, entonces él rezó por la chuva y ahí floreció todo. A Kadosh Baruj Hu nos enseña que a Kadosh Baruj Hu desea la tefilá de los tzadikim. A Kadosh Baruj Hu deseja a tefilá de cada Yehudi. E vamos a falar um pouco sobre a tefilá. Vejam bem, Leá, a esposa de Yaakov, as quatro matriarcas, Leá, Rachel, Beal, Bilhá e Zilpá, todas elas sabiam que cada uma, que Yaakov vino a ter 12 filhos, as 12 tribos. Então, se dividimos 12 por 4, daria 3 filhos homens cada uma. E aí, vem a questão. Quando nasce Yehudá, o quarto filho de Leá, ela disse, Apá amodet Hashem, desta vez eu vou agradecer a Hashem. Por que vou agradecer a Hashem? Porque eu estou tendo uma parte a mais. Eu tinha que ter só 3 filhos homens. E agora eu tenho 4. Então vou agradecer a Hashem. Na continuação do versículo diz, Vata'amot miledet, e parou de ter mais filhos. E perguntam, Hachamim, Areleá foi a primeira que colocou o nome no filho de forma de agradecimento de Hashem, Yehudá. E por isso, foi a primeira e elevada por isso. Então, por que parou depois de ter mais filhos? Dizem, Hachamim, e assim explica José Milublin, She'amda miledet, Mishnum Shirobik Shalatit. Ela parou de ter mais filhos e ter mais mérito de ter mais tribos descendentes dela neste momento. Depois ela teve mais 2 por causa que ela não pediu pelo futuro. Ela apenas agradeceu pelo passado e não rezou pelo futuro. Vou mais um pouco. Outro exemplo. E daqui a pouco vamos esclarecer um pouquinho melhor. A Kadosh Baruj Hu insiste para Moshe ir buscar a Am Israel. Él iba a ser un redentor de Am Israel en Mitzrayim. Insiste durante 7 días, no sé si era Jajamín, durante 7 días ficó Hashem insistiendo para él. Y él en un momento, Moshe Rabbeinu dice, por favor, Hashem, manda a otra persona, yo no consigo hablar. Él era gago, Moshe Rabbeinu era gago. Y no es de Rechkabot que un líder sea gago. Y entonces, la pregunta es, ¿por qué Akadosh Baruj Hu no curó a Eli? ¿Por qué Hashem no curó a Eli?
Responde o Ramban Nachmanides, sobre en Shemot, capítulo 4, versículo 10, dice: A Kadosh Baruch Hu, Kevan Sheloit Palel Bekach, lo ratzá la rapotó. Pues Moshe Rabbeinu no pidió, no rezó para ser curado. Sin tefilá, a gente no recibe nada. A reza da pessoa é uma ferramenta muito forte. Cada de nós tem essa possibilidade de rezar para Hashem, pedir para Hashem. Leodot al avar velevakesh al atid. Agradecer pelo que você já recebeu e reze pelo futuro. Não deixe de rezar pelo futuro, porque muitas vezes do Shamaim está decretado para a pessoa determinada coisa boa e ele, por causa que ele não reza, não a ganha. Adam Arishon, ele viu a necessidade da chuva e rezou pela chuva e depois teve chuva. Antes disso, Hashem não mandou a chuva. E se nós vamos aprofundizar um pouquinho mais, Hashem precisa da nossa reza. Sabe quem precisa da reza? Não é Hashem que precisa. Nós precisamos da reza. Você, Yehudi, que você está, reze para Kadosh Baruch Hu, sinta que você depende dele. Através da reza você mostra que depende única e exclusivamente de Hashem. E isto é hiper importante no dia a dia nosso. Em cada situação, tanto situação boa como adversa, a pessoa tem que rezar para Kadosh Baruch Hu. E a pessoa deve se acostumar a rezar constantemente, mesmo por coisas simples. Porque quanto mais você reza, mais você demonstra para você mesmo e também para Hashem que você está se apoiando unicamente nele. Como bebê que chora para sua mãe, pegá-la no colo. Então assim a pessoa deve rezar para Kadosh Baruch Hu sobre todas as coisas que ele precisa. Seja a sua saúde, seja seu sustento, seja na educação de seus filhos, seja no seu Shalom Bayit, seja no seu estudo de Torá. Qualquer situação exige uma reza. A reza é uma ferramenta hiper importante e esse é dos detalhes que aprendemos aqui em Bereshit. Ve Adam Ain la avodeta Adama. E o Adam Arishon ainda não estava, o primeiro homem não estava para entender a grandeza da chuva e pedir e poder rezar por ela. Quando ele entendeu a falta da chuva e ele rezou pela chuva, aí veio a chuva. A mesma coisa é com Amistra. Então, isso que Hachamim, e se a gente analisar os textos da reza, por exemplo, Nishmat Kol Chai, a gente fala, Adena Azaruno Rachamecha. Até agora, primeiro agradecemos pela sua piedade de Hashem que temos até agora. Ve'alti Teshenu Lanetzach. E nós falamos, não nos abandone para a eternidade. Agradecemos pelo passado e rezamos pelo futuro. Na Gada de Pesach, Vigianu Alayla Azeh. Na noite de Pesach conclui a Agadá dizendo: E você agradecemos a Hashem porque nos trouxe até essa noite e nos rezamos. Ken Hashem Elokeinu Yagienu Lemoadim Belirgalim Aherim. Então, isto é uma conduta que o Yehudi deve ter. E dizia o Hafetz Chaim: A pessoa não só na hora da reza, Shachrit Min Herbit, o dia inteiro, na sua língua, reze que Hashem está ouvindo. Mostre para Hashem que você está unicamente dependendo dele e aí você é atendido. E toda a abundância que a pessoa está decretada vai descer para você apenas se você rezar. Shabbat Shalom.